calibrar um 120 mm com 1,50 m de altura, né? 1,50 m de altura, 120 mm de boca. Só aguardando a hora da virada. Vai subir lá para as nuvens. Olha as estrelinhas lá em cima lá. Vai bater lá em cima. O busca-pé que vai acender, eu vou estar bem longe. O busca-pé vai acender isso aí, eu vou estar bem longe. Daqui a pouco nós vamos se divertir. Valeu? É. Cavalo explosão. É nóis. A mostra como. Busca-pé do canal Explosão. Fala, busca-pé. Fala aí, meu amigo. E aí, nós vamos explodir esse monstro aí ou não vamos explodir? Ó, amostra ele aí. Mostra aí pra galera aí o monstrão aí, ó. Olha aí o monstrãozão aí, ó. Morteirão de 120 mm. Aí, ó. Tá só aguardando a virada, a contagem regressiva. Aí, ó, o pavio do bichão aí. Só aguardando. Fala, galera, ó. Olha o bichão aí na parada aí, ó. Ó, tá quase na hora, hein. Vocês vão ver a força desse bichão, hein? Não vai ter molezinha, não. É comigo mesmo. Esse é grande pra caramba. Olha o tamanho do bicho. Isso é comigo mesmo. 1,50 m. 1,50 m e 120 mm de boca. Esse é morteiro pra valer. Nós vamos correr muito. Meia-noite, hein? Ó, não esqueça, hein? Meia-noite nós vamos soltar esse bichão. Meia-noite, hein? Valeu! Galera, tá chegando a hora, hein? Tá chegando a hora de explodir esse bichão aí, ó. Soltar esse bichão aí. Tá chegando a hora, hein? Contagem regressiva, hein? Virada de 2020. É isso, busca-pé? É isso, busca-pé? Virada de 2020. Já é? Então vamos fazer a virada. Prepara o coração, hein? Prepara o coração. Feliz ano novo! Já é, né? Não. Canal Explosão na parada! Sejam bem-vindos ao canal. Esse é o canal do Marcelo Moita. Daqui a pouco vocês vão saber do que vai acontecer. É uma bomba única e exclusiva. Dá uma olhada só, dá uma olhada. Tá começando a parada, hein? Tá começando a virada, hein? Os telespectadores aí na parada. A nova explosão aí na parada. Agora a parte 2 do vídeo, hein? Agora o bicho vai pegar, hein? O negócio não vai ser brincadeira, não. Vamos junto, é nóis, galera. Canal Explosão 2020, hein? Dedo no like aí, galera. Dedo no like, arrebenta esse like aí. Dá like, hein? Agora pra valer, hein? Tá derrubando um. Vai. Câmera 2. Como é que foi isso? Será que tá sendo outro? Oi? Será que tá sendo outro, não? Aqui é mole. Acende o olho, eu posso aí. Vai ter terra. Acendeu o bichão, agora foi valendo. Caiu. Ainda bem que eu deixei o bicho. Ó, agora foi valendo. Não.
Barra de ferro! Sai daí, mané! Sai daí com essa porra! Canal explosão na parada, maluco! Já foi, olha lá o bocão do cano! É, ué! Derrubou, velho! Bocão do bicho, demanda aí! Ué! Sai do caramba! Olha a fumaça da parada! Deca, carrega, Deca, carrega, monstro! Carrega, busca-pé! Vamos estourar mais! Carrega mais um! Vamos que vamos! Vamos que vamos! Busca-pé carregando! Vai, miséria! Carregando! Caraca, o negócio caiu, Diego! Aí, galera! Ó. Canal explosão, hein? O negócio caiu, maluco! Caraca, o mostrengo caiu, velho! Aí! O mostrengão caiu, Diego! Caraca, tentou aqui, Diego! Porra, Diego! Aqui, Diego! Cortou um bagulho aqui, ó! Deixa ele aí! Olha só o bocão do bicho! A fornalha, a fornalha! Isso aí, velho. É, pode soltar a porra. Vamos ver quantos tem aqui. Será mais um. Falta mais. Tem oito aqui, hein? Tem oito? Passa, o cara vai bombar. Artilharia, mano. Artilharia. Aí, Jack. Artilharia. Agora vou botar esse avião. Olha a fornalha do bicho. Maneiro, aí, tirou onda. Que isso, hein? Olha que show, ó. Ó, pirotecnia aí, ó. Canal explosão é virada de 2020. É muita queima de fogos aí, batalhagem arrasando aí, ó. Batalhagem arrasando. Tirando onda aí. Tirou onda aí. Aí, ó, tirou. Virada 2020, canal explosão, fazendo a cobertura ao vivo. Thank you.
GoPro, rapaz. GoPro cobrindo tudo também, ela, ó. Vai lá, já. De pertinho. Opa, busca pé lá parada aí, ó. O canal é queimando explosão. Fogo um atrás do outro aí, ó. Aí, mais um. Tamo junto. Canal explosão, ó. Queimando bomba um atrás do outro aí, ó. É galera, bomba pra caramba, like aí, ó. Tamo junto com nós. Compartilha. É muita bomba aí, ó. É muita bomba. Esse já foi. Olha o tamanho dessa daí, ó. Monstrão, ó. Olha o tamanho do bicho. Aí, ó. Galera aí, ó. 2020, ó, arrebentando de boa. Eu e buscar pé, ó, e a equipe aí, ó, do canal explosão. Valeu, galera. Deixa o like no canal, ó. Esse canal aqui, ó, é pra arrebentar. Valeu, galera. Se inscreva lá, hein? Esquece não, e não acabou ainda não. Vou não, hein? Enquanto tem bom, busca pé arrebentando. Canal explosão, hein? Mais um. Mais um, carrega a espingarda aí, ó. Ó, olha o tamanho do buscapé, olha o tamanho do canhão, olha lá, ó. Olha o tamanho. Esquerdo. Olha o tamanho, ó. Segura mais um, ó. Mais um pra nossa fita. Queimou tudo? Vai sair tudo? Tem quantos? Tem 2, 4, 5. Deixa eu passar. Vamos testar mais um. Mais um. Olha o grandão. Olha o grandão. Sempre deixa o pessoal depois. Vamos segurar. Olha lá, a galera que solta depois, olha lá. Ih, não dá pra ver muito não. Dá sim, não dá. Pode ir embaixo, tá calmo. Olha lá. Eles deixaram pra soltar o sinal. Valeu. Estamos em 2020. Casa cheia. Aí, galera, agora vamos soltar o 19, ó. 19 é nervosão, ó. 19 é nervosão. Vamos lá soltar esse monstrão aí. Tá uma bomba. Cheio de bicho aí. Isso é muito forte. Olha, arrancou até a boca dele, ó. Explodiu até a boca do bicho aí. Você é nervoso mesmo. Você não vai cair nem mais. Ué, tem um canhãozão aqui ainda. Agora vamos fazer o sistema da espingarda. Thank you.
cajado. Vai, vai, valeu. Olha o cajado aí da parada. Vamos lá, vamos do cajado. Pô, tu tem que ver isso aqui, ó. Vai, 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 vai. Homem bomba. Homem bomba. Não é pra homem, velho. É nervosão mesmo. Para aí. Prepara outro cajado. A laje vai ter que tremer. Filma aí, Jack. Tá trabalhando. Será que eu mostro aqui? Caraca, o preço tá alto. Prepara aí. Pra vocês aí, galera. Na parada, ó. Bateria de aérea. Não sei a altitude disso aqui, mas vamos passar. Aí, galera. Bateria antiaérea, canal explosão. Canal explosão na parada, ó. Yeah. O vento tá pra cá. Não, o vento tá pra cá. Não, tá bom, hein? Tá de boa. Pra cá o vento. É. Então vamos lá. Parou o vento. Vai. Parou? Tô filmando, pode jogar. Agora vai. Sai da reta. Foi tranquilo, né? Agora olha só. Agora
saca só agora. Tirada pra lá. Tirada pra lá. Vai ter fogo na cobrinha. Anda a cobrinha, cara. Vai, meu. Vambora. Ih, caralho. Vocês são muito louca. Caraca. Que é isso? Gravou. Travando? Bomba cimento na parada. Essa daqui é perigosa. Vai. Dá um monte de estouro. Pra ficar melhor, nós vamos botar duas vezes só. Vai ser muito legal. Botar essa aqui. Bem juntinha. Ih, ela não quer ficar quieta. Acho que a outra vai pegar, mas é o peixe. Essa é amarela, amarela nós usamos no filme. Essa merda não funciona. A Belinha sempre é uma bosta. Aí, a tua é nervosinha, mas a Belinha. Vamos ver que merda. Canal. Ô bosta. Eu acho que foi não. Sai de sair aqui. Mandou. Filmando uma ranzinha, ó. Ranzinha e o charutinho. Vamos botar as duas juntas pra vocês, vamos ver que legal. Essa ranzinha é muito top. Vou fazer o charutinho acender a ranzinha. Já é? Isso, ficou bom. Vai pro outro, ó. Agora é a outra. Ah, tá. Charutinho. Um, dois. A mais forte. Pra galera que gosta, tá nervosa mesmo. Isso aqui é nervosa. Essa daqui, ó. Tá dando calor de explosão pros filmes. Essa daqui é violenta mesmo. Ó, vou desmontar a bateria. Saca só, vai voar a bateria pra tudo quanto é lado. Prepara o ouvido, hein? Ai, tampa o ouvido, hein? Tampa o ouvido. Tampa o ouvido pra você. É sério. Harry Potter. Essa daqui, ó, é maneira. Essa daqui é pras crianças verem. Aí, ó, olha pra cima. Pode olhar. Sem medo. Qual o problema?
Carregando! Nossa, tremeu até a laje quando subiu, viu? É, eu pensei que tu ia correr, tá te correndo. Pô, não dá não, mano. Vai lá, já. De pertinho, de pertinho, de pertinho. Boa! Boa, busca-pé! Busca-pé lá parada aí, ó! Queimando fogo um atrás do outro aí, ó! Canal explosão, ó! Queimando bomba uma atrás da outra aí, ó! É bomba pra caramba aí, ó! Tamo junto, é nóis! Compartilha! É muita bomba aí, ó! Muita bomba! Eu já fui! Olha o tamanho dessa daí, ó! O tamanho de bonde, ó! Ó! É monstrão, ó! Monstrão, ó! Olha o tamanho do bicho! Vamos lá, Gonzão, olha. Gonzão!